Depois de 18 dias, o gatinho de estimação daqui de casa reapareceu. Reapareceu ontem à noite, mais ou menos umas 9 horas da noite. Para a alegria da minha mãe, o nome dele é Nano. Está de volta. Depois de 18 dias ele voltou. Nós já estava pensando que ele já tinha morrido, mas não, está aqui vivo da Silva hoje. Aí. Depois de 18 dias está em casa de novo. Seja bem-vindo, Nano.